Olá meninas, olá meninos. Site da Avon da campanha 19, vim mostrar para vocês. E nós já temos aqui o Prepara Black Friday. Abrindo aqui em maquiagem, ó, nós já temos aqui máscara para cílios, BB Cream da Color Trend, corretivo, sombra cremosa, lápis sombra, duo de sombras, sombra longa duração, kit olhos, lápis de esfumar, delineadores, gloss labial. Não achei os preços lá grandes coisas, não. Ó, o batom ouro por R$10,98. Não estou achando grande coisa nessa promoção, não. Esses batons já estavam nesse preço na campanha 18. O Epic, aí os batons Epic. Os esmaltes por R$11,99, não estou achando grande coisa. Aqui parece que é um kit, mas não é, tá? É só o esmalte mesmo, é só a foto que está errada. E a mini bolsa Color Trend. Agora nós vamos ver cuidados diários. Nós já começamos aqui, ó, com uma parte que não abre, esse kit loção. É, desodorante, creme facial, bebê, hidratante corporal, os desodorantes que a gente gosta. Os sabonetes, gente, nessa campanha R$7,68 está com um precinho muito bom, tá? Vamos aproveitar. Ó, esse óleo corporal Encanto 200 ml por R$9,99. Tá bem atrativo o preço. Spray Sedução, R$10, mas é o de 80 ml. Aqui, ó, um kit Encanto, R$14,99. Os sabonetes da Naturals. Renew. E é isso que tá em cuidados diários. Agora eu vou abrir com vocês perfumaria. Ó, já entra aqui, ó. Perfume masculino, kit musk, life, kit imperdível masculino, loções, mais um kit loção aqui que não abre, o Lucky. Por R$34,99, as refrescantes que estavam na promoção 18 e na campanha 18 aí, na promoção bem interessante, né? Olha, em perfumaria só tem isso. Não achei grande coisa. Moda casa não está abrindo tudo, então vou mostrar só até onde está abrindo, tá? Começa aqui as bolsas, que já tem vídeo as meninas mostrando essa bolsa. A bolsa da Mulher Maravilha, mini bolsa Color Trend preta, bolsa transversal da Mini, e aqui já não abre mais. Então, ó, se abrir depois, eu mostro para vocês. Mas também não tem problema, porque essas ofertas aqui costumam aparecer em outras partes do site que eu vou estar mostrando mais para frente.
Então não tem problema, tá? Embora eu gostaria que abrisse, mas não tá abrindo, gente. Então é isso aí, espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece de deixar um joinha pra mim, deixar um comentário e se inscrever no canal, aí que eu vou mandar mais vídeo pra vocês, tá? Beijinhos, tchau.